Olá, pessoal! Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Tudo bom? Começando mais um vídeo por aqui? Isso! Domingão! Domingão! É isso mesmo? Então, hoje nós vamos fazer um espetinho! É! Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí que nós vamos cortar as coisas. Nosso almoço! É! Então, vamos fazer aqui, ó. A Tainá tá aqui já, a Larissa já pouco chega. E já vamos fazer uma maionese, fazer uma farofinha e é isso, né? Gostoso, comida de domingo, né? Já vamos começar a comida que a gente vai fazer, né? Não necessariamente a nossa confraternização em família aqui. Vai mostrar o que a gente vai estar fazendo por aqui. Só o espetinho. E que hora que já é? E preparando o espetinho. Já é 10 e pouquinho. E eu acabei de descobrir que eu tenho que lá buscar um carvão. É que só tem meio pacote, Felipe, ele vai que falta, né? Então melhor ele ir ali rapidinho buscar mais um carvão. Vou lá buscar claro um carvão. Claro que ele reclamou, né, gente? Porque eu pensei que tinha, a gente comprou. Esse é que ontem eu fui no mercado, a gente ia comprar carne no açougue, mas eu comprei no mercado, né? É. Eu resolvi comprar tudo lá de uma vez, já trouxe no carrinho e não lembrei do carvão. E também ia ser, daí eu não ia conseguir trazer sozinha. Porque eu já falei aqui pra vocês que o mercado aqui na esquina da minha casa, só que não compensa ir de carro. Porque se eu for de carro, o estacionamento é embaixo. Eu tenho que subir duas rampas de escada rolante. Pensa, assim, ela tem mais pequenininho. Não, gente, olha só, daí assim, ó, você faz a compra no carrinho grande. Você coloca tudo no carrinho de novo. Aí você coloca no carro. Aí chega aqui o tiro do carro. Ah, gente, pelo amor de Deus. Então, e assim não, assim eu levo meu carrinho de compra, esse carrinho de senhorinha que eu adoro. Eu encho ele até a boca lá e trago aqui, ó, gente. Aqui. É, dentro de casa. Aí do carro seria mais... Nossa, muito trabalho. Então pra mim é mais fácil. Me convenceu. Ai, é muito bom. Tô com medo. Então é isso. E tá um sol lindo, gente. Bem gostoso. Tá um clima muito seco. Confesso que tô sentindo falta de chuva, né? Tá precisando agora. É, precisa. Porque todo dia eu tô jogando água nas plantas, tô cuidando. Mas é nada melhor que uma chuvinha, né? Não precisa ser uma chuvona, mas uma chuvinha precisa seria um bom. Pouco, né? Não precisa também alagar tudo. É, é verdade. Eu tô lindo. Mas é isso, gente. Então eu vou... preparando as coisas aqui e gravar um pouquinho aí pra mostrar pra vocês. Isso aí. Vamos lá. Gente, eu vou temperar minha carne aqui, ó. Minha carne não, né? Carne do boi. Ó, vou usar a cebola, salsa e alho, que é desse aqui. Pode colocar bastante. Certo, se não puder também... Caiu, né? A gente vai ter que ficar mesmo. O marido tá zoando? Ó, óleo de oliva usa pouco porque tá muito caro, R$50 o negócio, então tem que ser pouco. Essa é pra dar um choro. Ah, esse temperinho aqui eu amo. Muito bom. Sempre coloca um pouquinho. Vou pegar aqui a colher. Você viu aí que eu apanhei para cortar o bacon? Mas... Nossa senhora. Deixa eu ligar isso. Veja nenhuma. Acho que não tem nada. Deixa eu ver o lugar. Não. Ó, vou colocar umas, um tanto assim. Vou misturar bem. Pimentinha. Essa pimenta eu vi que é forte, hein? Não dá nada, né? Certo. Certo. Tá. Salzinho, mais um pouquinho também. É isso, gente. Mistura bem. Ah, o que, que é, marido? Aqui não é... Tem lugar que não é espetinho? Porque aqui é espetinho, né? É, aqui nós chamamos de espetinho. Até tem cidade que não fala que é espetinho, né? Não. Gente, eu vou pôr mais um pouquinho do óleo caro. Tava até churrasquinho. Pouquinho, ó. Pode.
Ó, o marido já cortou o bacon. Ele tava cortando errado, por isso que eu ensinei pra ele dar uma aula pra ele, ó. Isso aqui. Aí cortou cebola. Uma professora muito calma. É, eu sou. Super. Por isso que eu não sou professora, né, gente? Ai, Deus. Ó, deixa bem temperadinho. Aí deixa aqui descansando a carne um pouquinho, que ela tá cansada, né? Tanto que eu mexi aqui pra comer. E daí a gente vai montar o espetinho e mostrar aqui pra vocês como que a gente faz. Que a gente vai intercalar, né? Tem um nome pra esse espetinho, não tem? Que é o que tem cebola, tomate? Não é xixo o nome. É xixo. Xixo. Uhum. Xixo. Pode desligar aqui dentro. Ó, temperadinho. Então agora vamos começar a montar os espetos. Isso. Você molhou? Molhei os palitos. É, os palitos são de bambu, né? Isso. Fazer uma mescla aqui. É, mas tem bem temperadinho, acho que tá, gente. Coloquei o tempero. Ó, o que a gente faz? Eu coloquei pimentão, mas ele colocou um tomate. Você vai colocando o que você quiser, né? Ó, e vai indo. É, nosso pimentão aqui só tínhamos o vermelho, é legal se tivesse o amarelo, porque daí você não confunde com o tomate. O amarelo tava muito pesado, e como é R$19 o quilo? Quase que o amarelo. Meu Deus, o azeite quase que foi. Ai, Jesus Cristo, né? Então olha, gente, o bacon ficou bom o tamanho que ele cortou depois das 5 horas de aula. É. É um bacon. Já tem até um certificado. Tem. Bacon é brinde, não pode colocar muito. É. Cebola, você coloca mais cebola. Nossa, cebola tá cara também. Então tudo tá caro. Faz dias que a gente tá querendo comer um espetinho assim, porque a gente adora comer o espetinho. A gente adora comer, né? É. Mas a gente vai lá no Joca, tá quanto? R$12 o espetinho? R$12 o espetinho. Ah, não, não é barato pra fazer em casa também, mas é legal fazer, né? A gente tem que... É, uma interação também. É. A família. A família, louca. Ó, viu o bacon? Se ficar muito fino, ele... Fechar com uma carne, né? É, cada espeto... Nossa, quanta carne você colocou no espeto? Não tá bom? Eu sou mais daquelas econômicas. Nossa, vai gastar o palito todo? E não pode, isso, não pode ficar muito lá em cima, senão queima o palito. Olha que bonitinho. Olha, o meu palito deve ficar duro. Olha mais carne aí, pão dura. Meu. Ele é romântico, né, você gente? Você tem que pegar uma travessa pra colocar eles, né? Sim. Vou deixar aqui, por enquanto. Eu vou lá buscar uma travessa, que você não vai achar nada, né? Você não. Não acha nada? Não parece nem que mora aqui. Não. As pessoas escondem as coisas nessa casa. Não é, amor? Você que não procura direito? Sim. Deixa eu achar uma, pegar uma carne. Deixa. Sempre tem que colocar uma gordurinha, porque nos espetinhos que a gente compra sempre tem uma gordurinha. É só pra dar um volume. Olha aí, o meu também ficou bonito. Só pra vender bem. Ó, gente, deixa eu ver os dois. Olha. Cadê o pronto, o pai? Quantas carnes tem o meu? 4 do pai. Meu Deus! Não, do pai ficou mais legal. Ah, mas tira carne. Então? Carnudo? É, assim eu vou ganhar mais dinheiro com os espetinhos. Eu dou prejuízo pra empresa. Isso. Vou pegar uma travessa lá já. Não more, amor. Não, amor. Não se vá. Meu Deus. Agora eu denunciei a idade. Olha, tinha palito aqui, gente. Não, deixa esse aí. Bonitinho, pra gente organizar. A Tainá tá usando fogão de indução lá, tá fazendo cozinha da batata. Olha, que bonitinho! Então, vamos lá. Fogão por adoção. Pra adoção, né? Fogão por adoção. Oh, ficou bom o tamanho, amor. Parabéns, você é um gênio. Ficou muito bom aqui, ó. As carnes, ele vai falar, ah, tudo que eu faço, né? Que ele é assim. Não. Que eu faço bem feitinho, né, Ali? É. É. Ele fala assim pra mim, gente. Tô falando sério. Eu procuro fazer o melhor. Eu também. Só que às vezes o melhor não fica tão... Bom. Ah, e essa carne aqui que eu tô usando é... Coração de alcatra. Muito bom. Ficou bem. O cara cortou lá, só mandou uma parte feia.
Uma cebola roxa, isso acontece. Tomate. Pimentão. Tomate. Aqui é verdade, amor, só faltou o pimentão amarelo mesmo, que tava muito pesado. A minha mãe ensinou que tem que comprar o pimentão que é leve. Igual maracujá, murcho. Murcho. Nossa, maracujá, os murchinhos, que são pesadinhos, são os melhores. Muito gostoso. Muito bom. Eu gosto de maracujá. Nossa, faz tempo que eu não vejo aqueles maracujá pra comprar aquele bem pequenininho, que docinho. Acho que eu botei bastante... Acho que foi econômico, ó. Foi 5 caras. Na hora de escolher ali. Tanto faz, vai do jeito que fizer, tá bom. O importante é o sabor. Eu acho que vai ficar bom. Ficou bem temperadinho. É isso aí, né, gente? Vamos comer. E eu já temperei ele um monte de coxinha. Tem pão de alho. É que não vai ser só o espetinho, né? Não, é rodízio. É rodízio sempre. É, eu gosto de rodízio. Né, amor? Eu acho que já tinha que ter até a feita. Não, fogo ainda tá cedo. É, mas é rapidinho. 20, não, mas 11h40 tem que colocar, porque demora. Vai. Mas, você tá bem mais rápido que eu, amor. Isso que eu sou um furacão, né? Cavalaria. Olha, esse aqui tem uma gordurinha, é gostoso. Esse é um bacon gordinho, aquele. Nossa, que eu cortei. Esse bacon. Os primeiros toletos. Bacon. Um bacon. Acho que vai ter que cortar mais cebola. Gente, quando meu pai tinha bar, eu fazia espetinho desses aqui, bastante lá pra ele vender. Uhum. Gostava, ficava a tarde inteira fazendo espetinho. Era legal. Só que a gente fazia um espetinho que era com carne seca. Você cozinhava a carne temperada, daí você cortava os quadradinhos, eu adorava cortar. E daí fazia o espetinho e daí passava numa massinha de tipo de panqueca. Nossa, mas fica bom. Daí frita o espetinho. Porque a carne já foi cozida, né? Ideia do sogro. Nossa, e vendia muito aqueles espetinhos lá no bar. Mas no negócio do centro tem assim. Tem, né? Mas é muito temperadinho, é muito bom. Ele fica uma casquinha assim. Nossa, delícia cremosa. Delícia frita, né? Muito bom. Passa a carne tá pequena, vou pôr duas assim pra pessoa não ficar chateada. Bom, tá aqui, tá rendendo, né, amor? É o tomate que acabou. Vou cortar mais tomate. E aí? Poxa, vai dar bastante? Vai? Ah, tem 1,7 kg de carne aqui. Né? É. Não foi muita carne que a gente comprou, porque a gente não ia fazer só carne. Não. Mas... É, que tem um monte de coisa ainda junto, né? Fazendo maionese, farofa. Ó, mas olha o tanto de carne que tem ainda. Pô, achei que ia ser bom. Olha, ficou bonito. É, realmente faltou. O marido não gosta de pimentão verde, gente. Por isso que eu não coloquei. Ele disse que rouba todo o sabor das outras coisas. Vou cortar mais. Você gosta da porcaria do pimentão verde. É. Quando eu coloco, ele fica retrucando comigo. Sim. Nossa, adoro o pimentão verde, ele fala assim pra mim. Uhum. Sempre, todos os... Meu sonho. Meu sonho é sempre comer pimentão verde. Não, é que fica rotando uma semana o pimentão verde. Tá louca. Mas é bom mesmo. Aliás, se ele fosse bom, não estaria verde, né? É. Estaria maduro. Ah, que falou isso. Maduro é só o vermelho que é maduro, né, Té? Até o amarelo ainda tá verde. O amarelo tá amarelo mesmo. Mas ele fica vermelho ainda. É o próximo estágio dele. Ah, eu acho que vou plantar pimentão vermelho. Caro, né? Eu acho que o molho eu esqueci de pôr o bacon. Ô, louco! Vou desmontar. Capaz. Não, mãe. Isso mesmo. Capaz. Vai, tá. Gente, já fritei aqui o bacon, ó. Tá bem fritinho. Vou colocar uma cenoura raladinha com um pouquinho de pimentão que sobrou ali. Ah, tem uma cebola ali, eu coloco tudo. Ó, vai fritar, dá uma fritada. Cheiro bom. Vou colocar até o alface, que é uma farofa de ano novo, só que não é ano novo. É perto de Minas. Olha. Que delícia. Bom, então deram 23 aqui. Espetinhos, é espetão, gente, porque ficou bem grande. E aqui a minha farofinha, ó, farofa de ano novo, de Natal, com uva passa, tá uma delícia, bem temperadinha. Eu gosto de colocar um pouquinho de manteiga no final que termina ela, pra ela ficar uma farofa mais úmida. Eu não gosto de farofa seca, esturricada, não, eu gosto bem molhadinha, sabe? Tá muito bom, coloquei milho aqui, coloquei uva passa, cebola raladinha, e coloquei aquela farofinha temperada, mas ficou muito gostosa. Agora eu vou tirar aqui os vasinhos. E vou colocar o fogo aqui, que o marido tá fazendo alongamento ali, que deu dor nas costas dele.
Ó, gente, é só tirar e coloca aqui do lado, olha, fica com o pezinho. Ó, perfeito. E é só usar a chaveira. Gente, olha aqui, já almoçamos, ó, o pai fez um pudim, esse é meu pai que fez pudim, tá? Olha aqui, que delícia. Meu Deus, bora comer pudim. Deixa eu tirar o primeiro pedacinho, hein? Mas... Dá uma rezinha pra botar com a ajuda atrás aqui. Vou com o dedo mesmo. Vai com o dedo mesmo. Então tá bom. O dedo é teu? Tá bonito. Aí, ficou sem folha, ficou bonito, né? Bom dia, já estou aqui com a Maia, que está aprontando para lá e para cá, fazendo bagunça na manhã, né? Perguntada, mamãe. Gente, guardei a louça, que estava na máquina. É, como vocês viram ali, eu estava secando os talheres, porque os talheres não ficam bem sequinhos, sabe? Aí eu gosto de passar um paninho, porque senão parece que enferruja mesmo, que é a tramontina, aqueles que eu mais uso, né? Parece que ele fica molhadinho, fica marcadinho, então eu gosto de secar bem. O resto da louça, tudo bem sequinha. Se a xícara tiver uma bordinha ou copo em cima, às vezes para uma aguinha. Mas também ali não tinha nada. Tava tudo normal. É, daí eu guardei toda a louça, porque já tinha a louça do café da manhã, pra gente guardar, né? Gente, meu Deus, que gata tentada. Vai lá. É o feira. É assim, é inteiro. E daí guardei toda a louça, porque já tinha a louça pra colocar do café. Coloquei as louças lá. Vocês viram que na hora de encaixar a xícara, aquela xícara com a boca mais gordinha, o espaço da lava-louça ali do lado é pequeno, estreito. Então tem algumas louças que não cabem ali. Daí o que acontece? Você coloca embaixo. Daí eu coloquei a xícara mais gordinha ali embaixo. E o gato tá aqui. Gente, mas tá hoje, né? Tá bem arteira, né? Vai brincar. Vai, desce. Eu tive que fechar a porta ali por causa do barulho da marcenaria. E daí ela acho que tá vendo que a Jade tá lá fora, ela tá aqui. Tá bem aqui embaixo, gente. Na banqueta, uma fofa. E o chão aqui tá imundo. Vou mostrar pra vocês que aqui vou ter que lavar, tá? Outra coisa, eu mostrei aí no vídeo, um take, um takezinho, deu tirando o nicho da churrasqueira, tá bom? Então é assim, quando você vai usar, é só tirar as coisas que você colocou de decoração e puxar o nicho pelo chão. Aí depois, no outro dia, tá, gente? Porque fica quente aí na churrasqueira.
Aí vocês limpam dentro da churrasqueira e colocam o lixo. Porque eu não gosto daquela boca da churrasqueira aberta ali, principalmente se guardar um monte de bagulho que fica visualmente muito feio, carregado, né? Se passa, você... Ainda mais aqui na minha casa, aqui na área gourmet, dentro de casa. Então, aí esse bagulho que tá terminando a máquina, tá lavando roupa. Já vou estender a roupa. E é isso, gente. Começa segunda-feira assim, né? Pra lá e pra cá. O marido tá lá gravando também umas coisas. E depois eu vou ajudar ele lá. Porque acho que ele vai montar um armário dele lá. E tá fazendo também as coisas pros clientes, né? Então é isso, a gente tem que trabalhar, né? E essa semana, quero que passe rápido, porque sexta-feira, não vejo a hora de chegar no meu sofazinho lá pra colocar. Na área de fora, eu sempre falo área gourmet. Na área externa da casa, que vai ficar bem bonitinho, vai dar todo um charme. E meu aniversário tá chegando, gente, é dia 11. Então eu quero ver se eu faço aqui um café. Acho que vai ser quarta-feira, mas eu quero ver se a gente vai fazer ou no sábado ou domingo um café da tarde, alguma coisa, um almoço aí de casa, né? E convidar meu pai e minha mãe, e daí convidar o meu cunhado, meus irmãos. Então fazer alguma coisinha aqui. Tem que fazer, né, gente? Não dá pra deixar passar em branco, não. E pelo menos isso a gente tem que fazer. Então é isso. O que eu for limpando, organizando aqui, eu mostro pra vocês. Na hora que eu for lavar o chão aqui também eu mostro, tá? Porque tá, meu Deus, terrível. Ah, vou mostrar que eu plantei as flores nos vasos novos ali. Vamos lá. Vocês sabem que eu sou apaixonada por plantas, né? A minha Lari fez meio ambiente, então eu também amo a planta. Foi no mercado, viu essa costela de Eva aqui, ó. Que é linda. Olha o tamanho dos rasgão que tem no meio da folha. Muito louco, né? Essa aqui é porque quebrou aqui no carrinho, ela disse. Carrinho do mercado. Ó, aí ela comprou, essa tá enorme. O certo é colocar aqui um cabo de vassoura, alguma coisa, uma madeira. É, também tem que cortar, né, gente? E daí amarrar ela, porque ela sobe, sabe? Vai ficar maravilhosa. Essa outra planta aqui, ó, todo mundo pergunta se é de mentira, foi a Lari que me deu também. Olha que linda. Nossa, ela é muito linda e já cresceu bastante, faz alguns meses já que tá aqui, né? Então esse vaso, gente, tinha comprado, comprei, né, um jogo de vasos, igual aqueles que eu tenho lá fora. Aí, gente, a gata já tá aqui. É, aí eu já aproveitei e plantei essa, né? Ó. Ô, bagunceira, vem cá. E a jiboia, ela tava num cestinho, vocês lembram? Num cestinho? Mas o cestinho tava toda hora molhando, porque ele é tipo um tecido grosso, sabe? Tipo um brim, assim. Aí eu comprei esse vaso também, que veio. Ela jogou o pote de ração. Ó. Coloquei aqui, ficou bem discreto. Essa jiboia tá gigante, né? Acho que daqui a pouco vou ter que cortar ali pra fazer mais uma muda, ó. Tá linda. Essa jiboia é bem manchada. Ó, a espécie, né? Bem manchadinha mesmo, ó. É muito bonita. Então aqui eu vou colocar mais um pouquinho de terra ali que eu vi que tá faltando um cantinho. E jogar mais uma água. E ela é assim. É meio amarelo com verde, vocês viram? Bem legal, né? E aqui vou plantar aquela palmeirinha, ó. Vamos lá pra mostrar pra vocês. Ó, vou cortar esse vaso aqui, porque a raiz tá muito enfiada ali, não vai sair fácil. Então eu vou cortar o vaso, que é um plástico só, né? Nem é um vaso. E vou colocar nesse vasinho aqui. E lá tem mais um vaso novo, que eu quero comprar uma primavera, uma árvore assim colorida, e colocar aqui, ó. Né? E daí já ficou esse aí. E eu comprei dois, que é de colocar na parede, penduradinho, daí vai chegar. Essa semana provavelmente já chega. Aí eu vou colocar algumas florzinhas também. E é isso, gente. Bom, plantei aqui a palmeirinha, ó. Ficou aqui a terra bem pretinha. E eu tava notando aqui embaixo que já tá nascendo, ó. Acho que tem três lugares que estão nascendo já. Ó, ali dois e um atrás. Mais folhas. Bonitinha, né? Aqui também, ó. Já vai abrir mais uma. Bem fofa. Vai ficar uma gracinha. E não pode pegar sol, né? Essa palmeira aqui. Ó, a casa meio que tá gostando daqui, gente. Porque aqui não bate sol, né? Essa parte aqui, nada de sol. Essas aqui não gostam de sol, ó. A outra tá deitada ali. Também, então esse vaso eu vou comprar a planta lá, né? Coloquei um pouquinho mais de terra naquela... manacá da serra. Gente, o botão dela parece que tão meio que secando. Eu vi na internet, é porque quando a gente muda de vaso, ela, a raiz sofre. Falei, ai, meu Deus, em vez de ficar feliz que colocou a terra, adubo, tudo. Ai, gente, vai entender. Mas eu acho que essa daqui vai abrir bastante, ó. Essa aqui tá cheia de botãozinho. Quase abrindo. Fofa, né? Essa também tá bem linda. Vamos ver quando saem as flores. Tirei as duas folhas dessa aqui que estavam velhas, né? Que daí fica com mais força pra nascer folhas novas, né?
E é isso, a gatinha tava agora há pouco aqui na rede. Sempre faço vitamina de abacate, lá por umas 10, 10 e pouco, mas hoje não tinha, mas tinha banana bem madura, gente. Fiquei com vontade de tomar vitamina de banana, não sei onde que eu vi, porque eu sou dessas assim, sabe? Eu vejo as coisas e quero fazer. Aí, bati agora, o marido já veio ali, o que tá fazendo? Nossa, ficou grossa, uma delícia. Ó, vou lá levar pra ele. Que bonita, né? Delícia. Tomamos a vitamina e agora eu quero mostrar pra vocês a realidade. Eu nunca vi meu chão assim desde que eu mudei nessa casa. Gente, tá pura gordura. Vocês conseguem ver? Sujeira? Olha isso aqui. Olha isso aqui. Eu tô assim, abalada. Gente, muito, muito sujo. É isso. Ah, deixa eu mostrar pra vocês o que tá acontecendo por aqui. Ó, aqui tá bem ordem. A sala tá com as cobertas aqui ainda. Vida real, né, gente? E olha onde tá a cachorra. Cara dela, gente. Lady. Ah, esse daqui, ó, foi a Larissa que ensinou ela sempre ter travesseiro. Coitada, tá? Alto servidor, pescoço. Oi? Lady. Tem que colocar um travesseiro mais baixinho, Lê. Aqui, ó. Deixa a mãe pôr pra você. Põe a cabecinha aí. Ei. Agora sim, né? E olha aqui. Tem um pouco de bagunça, né? Mas bem pouca, né? Eu e marido, ó. Fizemos um monte de bagunça aqui na sala. Vou organizar tudo bonitinho, gente. Até agora só fiquei mexendo nas plantas lá, já é 10 e pouco. Organizei bastante coisa pra lá na área gourmet, né? Só que eu quero lavar lá, então vou lavar depois do almoço, né, gente? Agora vou. Ó, um sol lindo que tá entrando aqui no meu quarto. Tá dormindo sentada. Ô, Maia. Vai dormir na cama, Maia. Olha ali a cama arrumada. Tá maravilhosa. Deita ela pra dormir. Doidinha. Gente, aqui é só passar aspirador, passar pano, deixar tudo limpinho, vou fechar a porta do quarto. Vou até pôr a Maia pra lá. E aqui também, eu termino aqui o banheiro, deixar tudo organizadinho, tudo cheiroso. Que o meu foco hoje maior vai ser lá na área gourmet, que é aquele chão que tá um caos. Vou arrumar lá a sala, já tirei as cobertas da sala. Vou tirar a cama da Lady, ó. Arrumar o resto do sofá, né, Lady? Que daí eu já deixo tudo organizado, já levanto aqui também, já passo o aspirador. E lá naquela área, lá que vai ficar mais demorado o negócio pra depois do almoço. Agora, por enquanto, vai ser por aqui. E também já é 11 horas, então eu tenho que apurar, né? Bom, a sala já tá organizadinha, já parece até outra casa. Mas o chão, quero mostrar aqui pra vocês. Olha isso. Tá vendo? Ali eu já passei aspirador no tapete, do lado de lá, pro meu quarto tá tudo arrumado. Então agora eu vou puxar essa poltroninha, que eu coloquei até o cestinho do lado do canto pra limpar. Fazer aqui em cima, ó. Tirar esse vaso, passar um aspirador e um pano. Que agora, mas é só poeirinha, né, gente? O restante tá tudo organizado. A Leide tá querendo latir, não sei por quê. Deixa eu ver se as meninas estão pra cá. Ah, estão aqui, ó. Oi! As duas! Meu Deus! O que aconteceu? Olha isso, gente. Parece que tem alguma coisa aqui, mas não tem nada. Os pedreiros estão trabalhando lá na casa, à frente, ó. Pensei que era alguém sair correndo, mas não é ninguém. E a Jade aqui, ó. Né, Jade? A Jade fica aqui, ó, toda hora, ó. Deitadinha aqui. Vai deitar aqui, Jade? Venha. Vai lá. Vai ver os passarinhos. É que ela fica vendo o fio de luz. Tem os pássaros, né? Você não é pra ficar fazendo assim, escândalo, que eu acho que tem alguém no portão, daí eu venho e não tem nada. Bom, gente, fiz um espetinho na fritadeira e deu super certo, ó. Deixa eu experimentar, ficou. Pra mim. Mesma coisa. Mesma coisa, né? Então, porque sobrou 4 espetinhos sem assar e tem uns ali que eu esquentei. Daí eu vou pegar lá agora. Mas aí sobrou maionese, tem farofa. E é isso que a gente vai almoçar. E pão de alho. Olha que ficou bem bonito também o pão de alho, né, amor? Uhum. Muito gostoso. Vamos comer. Então, já almoçamos. Oi, marido. Ah. Bom, já almoçamos, né, marido? Eu vim fofocar com você. Ah, ele veio fofocar. Deixa eu mostrar aqui, ó. Gente, já coloquei a louça toda na máquina, tá? Só vou limpar a pia ali mesmo. Vou colocar essas cadeiras lá fora. Isso aqui também, vou fazer uma mudança. Você já viu esse chão tão encardido, amor? Não. Primeira vez. Gente, a gente não sabe o que aconteceu. Dá uma, assim, pasma. Então daí eu vou tirar tudo. Aqui perto da... Tá da... Tudo mais. Não tanto, né? Não, o resto. Não sei, o resto da casa inteira. Parece que desfilaram com espetinho, mas não teve nada disso, gente. Como que pode? De gordura. Então, eu vou fazer isso. Tirar as cadeiras, colocar lá fora. Essas aqui, banqueta também, da área gourmet. E daí vou limpar tudo aqui. Vou colocar aqui o do tripé a vocês aqui, pra vocês ficarem olhando. Alexa, coloca uma música do Roupa Nova.
Bom, gente, ficou bem limpinho o chão, então eu puxei a água suja com o rodinho, passei mais uma água, daí puxei de novo com o rodo, ó, agora passei o pano. As gatas estão arteiras, estão andando, daí fica as patinhas delas pra lá e pra cá, né?
Ali a gente teve que secar a pata dela e colocar ela lá na sala. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Então aqui que tá bem sujo, né? Ó, vou lavar agora. Olha a água aqui, gente, a cor. Ali tem um ralo, ó. Vou lavar a lavanderia também, eu jogo tudo pra lá. O banheiro aqui já tá limpo. Ó. Aqui tá tudo bem limpinho. O chão ficou perfeito. Fora as patinhas, né? Que tem alguém aqui que estão desfilando. Fazendo bagunça. Então eu tirei aquela sapateira de lá, né? Agora eu vou colocar ela de novo lá. Pra poder lavar essa parte aqui. Ai, vai ficar bem gostoso. Fica fresquinho a casa, né? Que nada pior do que você ficar pisando e ficar grudando, né? Olha. Maia, o que você tá fazendo, Maia? E você, Jade? As duas aprontando. Chegou uma caixa ali que eu tenho que abrir. Depois eu vou gravar bonitinho. E é isso, ó. Vamos colocar tudo no lugar. Aliás, primeiro limpar aqui, né? Eu vou primeiro colocar aquilo ali lá pra não molhar. Eu não quero molhar, tem um pezinho muito pequenininho, eu tenho medo de estragar, né? Enferrujar. Então eu tenho que cuidar, né, gente, das coisinhas que a gente tem. Então eu vou colocar lá no lugar e eu lavo. Olha quem apareceu. Adeus. Bom, coloquei sabão em pó aqui, tem veja, e também tem um pouco de que boa, que a gente chama, né, que é a marca. Mas, ó, água sanitária. Tá um cheiro bem gostoso, lá tá bem limpinho, gente, ficou muito limpo o chão. Agora esperando sair um pouquinho a sujeirinha, né, aí eu puxo com o rodinho, depois passo mais uma água limpa e daí passo o pano. Bem limpinho, vai ficar bem limpinho, bem fresquinho. Finalizei essa parte aqui, ó. Esses paninhos de microfibra são maravilhosos, né? Esse eu compro por metro no boqueirão aqui perto de casa. Aí minha cunhada faz pano de chão. Dá pra fazer paninho de limpeza também, né? Eu tenho pra tirar pó. Maravilhoso. Agora eu vou limpar ali a... Lavar minha lavanderia, gente. Tirar aquele pano de chão ali também. Caixinha de areia das gatinhas, tudo lá. Vou lavar aqui. Fica uma delícia. Daí termina, fica tudo limpo. Esfreguei aqui, gente. Já vou puxar a água. Coloquei o valo aqui do chão aqui em cima. Pra poder limpar direitinho, né? E é isso. Já vou aproveitar de também colocar uma aguinha nessa planta. As outras já joguei água. E já vou finalizar. Aqui também já vou limpar esse corredor aqui. Tá acesa a luz, tem que apagar. Mas aqui eu gosto também de deixar tudo limpinho. E tem pudim do pai que sobrou. Mandei pras meninas também, né? Pudim. Ó, essa tampinha aqui é ruim tirar. Olha aí, gente. Pudim do meu pai é maravilhoso. Muito gostoso. E a gente não comeu de sobremesa, vou chamar o marido pra comer um pedaço. Que agora é 2h35. Passado um pouquinho, né? Quase 2h40. Então vamos comer o pudim. Gente, olha o pudim, que delícia. Bem lisinho. O pai sempre faz duas receitas, por isso fica bem alto assim. Maravilhoso. O marido já vem pra gente comer o pudim. Gente, aqui fora também eu passei, ó. Uma vassoura, passei um pano bem molhado com desinfetante, tá tudo limpinho. Eu tava garoando agorinha, deu uma paradinha, mas o tempo tá bem feinho, ó. Vai chover, mas pelo menos não tem poeira aqui na beira da, né? Que daí eu passei em toda a calçada, então não tem poeira. E tem um pano úmido aqui em cima do tapetinho. Maia tá aqui, ó. Gente, não consegui guardar a cadeira no lugar aqui, porque a Jade tá aqui, não vou atrapalhar a gata, né? Quando ela sair, eu guardo as cadeiras no lugar. E agora tá tudo fresquinho. Eu tava lavando aquela plantinha que fica em cima da coifa lá. Ó. Lavo sempre com água morna e detergente. Porque é silicone, daí fica sempre novinho. Essa aqui é de silicone, né? Porque se colocar de verdade uma planta em cima ali da coifa, quando você vai cozinhar, o que acontece? Ela vai morrer. Então essa aqui eu tenho há muitos anos. Gente, olha, mais ou menos uns 7, 8 anos que eu tenho essa plantinha aqui, ó. Ela é perfeita. É silicone de qualidade, sabe? Então, essas de silicone que eu tenho aqui, ó, comprei, não paguei barato, mas dura 1000 anos. Então, é bom, já vou aproveitar, já vou dar uma lavadinha nessas aqui também. Aí, fica tudo perfeito. Coloquei aquela planta nova aqui, ó. Que essa pepirâmica, ela tá meio tristinha. Coloquei terra nova nela, água, e deixei ela aqui na minha lavanderia. Ela vai pegar um arzinho aqui, vamos ver se ela dá uma animada. Porque ela tava bem mais verde, agora ela deu um preço com uma clareada, não sei o que aconteceu com ela. Mas vamos ver. E aquela ali, nova, eu coloquei aqui. Ficou super bonito, né? Preto, combinou. Aqui também tudo limpo. E é isso, gente. Então, eu vou só terminar de guardar
de limpar isso aqui e passar um pano ali na coifa também. De aproveitar que já tô aqui na mexendo em tudo, né? Ah, e não abri ainda o que vem naquela caixinha, mas é uma planta. Então, com vasinho, que é a mesma pessoa aqui, ó. Diva Decora. Ela também que me deu aquela que tá lá no meio, ó. Entre as duas latas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa aqui. Bem linda, ó. Ela tem o um Instagram dela. Me pedi pro marido deixar aqui o arroba. Pra vocês irem lá pra comprar. Porque tem coisas lindas. É de silicone também. Tem uma mais linda que a outra. É bom que dura muito, né? E não tem perigo de morrer. Tava olhando aqui aquela que eu plantei ontem. Que eu mostrei pra vocês. Ó. Já dei uma levantada. Elas sofrem um pouquinho quando a gente muda elas de vaso. Mas logo elas se ajeitam, né? Logo eu tenho que cortar aqui mais ou menos, ó. Esse tamanho pra fazer outra muda, né? Daqui a pouco tá no chão. Do lado de cá também, ó. Tão lindas, né? A outra dona menina tá lá dormindo. Daqui a pouco fazer um café. Tem que abrir essa caixinha. Que foi, Lê? Que foi, Lidiane? Tá aqui, ó. A minha poltrona nova disse que vai chegar sexta-feira. A mulher já falou pra mim. Essa não vai ficar mais aqui. Vai ficar uma poltrona costela aqui. E é isso, gente. Tô bem apaixonada. Não vejo a hora que chegue pra colocar tudo no lugar, né? Tem que empurrar essa mesinha aqui, que ela tá um pouco pra frente, ó. Essa aqui. Ela é mais pra trás. Aí, eu tenho rodinha? Ai, ficou ótimo aí. Então, a poltrona vai ficar de ladinho aqui, assim, ó. Vou mostrar pra vocês verem. Vai ficar mais ou menos assim, ó. Que viradinha, sabe? Daí aquele puff vai sair dali e vai pro quarto de visita. O puff que tem no quarto de visita vai pra Larissa. Vou dar pra Larissa. Então, ele vai ficar aqui com o puffzinho. Daí o puffzinho daqui, que é mais ou menos parecido com aquele, vai dar pra usar aqui e usar lá também, se quiser. Tanto faz. Mas aquela poltrona é linda. Sempre quis ser daquela. Então é isso. A gente sempre vai mudando alguma coisinha, arrumando, né? É tão bom, né? Nossa, gente. Acabei de ir ali fora e já até secou os paninhos de louça. Lavei um monte de roupa, né? Esses paninhos de louça aqui estão bem velhinhos. Daqui a pouco eu já coloco pra limpeza de coisa lá da marcenaria e já joga fora. Gente, olha, eu dobro no meio. Eu dobro duas pontinhas assim, ó. Eu faço assim, coloco dentro da outra parte. Como é que vocês guardam de vocês? Aí eu acho que fica bom assim, ó. Aí fica tudo assim. Pra guardar lá no, ó, na gaveta, fica perfeito. Ó, tão bem desbotadinho, ó, velhinho. Mas ontem que a gente fez churrasco, né, também pra não engordurar todos os paninhos. Eu tenho muitos paninhos novos que eu faço coleção. Ah, esse que bonitinho, gente. Nossa, não posso ver paninha de louça no mercado que eu tenho que comprar. Ainda mais se tiver em promoção, né? Porque hoje em dia tem lugar que esses paninhos estão R$12 cada um. E esses tempos aí mesmo, gente, nem parece que faz muito tempo. Eu paguei, acho que era 6 e pouco. Que é de sushi. Tá, em sushi. Às vezes eu tenho vontade de fazer temaki aqui em casa, né? Que a gente adora temaki, eu e Maria. Mas a gente for comprar, acho que todos os ingredientes que também são muito caros, fica bem caro também, né? E a gente já fez. Ficou bem gostoso. Só que tem que fazer, acho que um dia que as meninas vierem, daí fazer pra todo mundo, né? Aí fica melhor. Esse aqui que bonitinho. Eu não sou daquelas que deixam de molho, faz misturinha. Gente, outra coisa, deixa eu comentar com vocês agora sobre misturinha, né? Tem gente que você pergunta, que misturinha que você faz pra deixar pano branco? Que misturinha que você faz pra limpar o chão? Gente, essas misturinhas, se a gente for comprar tudo pra fazer a misturinha, sai mais caro do que comprar um produto próprio pra limpeza. Tipo, se eu preciso fazer um monte de misturinha pra lavar pano de louça, é melhor comprar um vende. Compra alguma coisa, produto certo, já passa, gente. Eu sou dessa opinião. Ah, esse aqui é de churrasqueira. Eu sou dessa opinião. Eu acho que eu não perco tempo com essas coisas misturinha, não. Claro, cada um faz o que quer, né? Se você gosta aí, pode fazer. Mas eu não gosto, não. Eu compro já o produto certo, até pra limpar o chão, essas coisas. Aí tem misturinha pra lavar roupa preta, tem misturinha pra lavar roupa branca. Meu Deus do céu, não tenho paciência com essas coisas, não. Mas esse aqui tá bem velhinho, ó. De peixinho. Desbotado. Tadinho. Mas é isso. Eu sou assim, vou usando, ficou feio, já dou os paninhos lá pro marido lá na marcenaria lá pra limpar os móveis e já pego novo. A minha gaveta ali tá. Vou mostrar pra vocês a minha gaveta de paninho de louça, como que eu guardo bem certinho. Ó, eu guardo assim, ó.
tudo dobrado daquele jeitinho que eu falei pra vocês. Como sobra um espacinho no meio, eu coloco de lado também, ó. Ali atrás tem alguns novos e eu tenho uma gaveta também com paninho de louça novo. Ó, aqui na cristaleira, gente, eu tenho essa gaveta aqui de baixo que eu também guardo paninho de louça, ó. Tudo novinho. Vários panos de louça. Isso que a minha cunhada também faz, ó, bordadinho, assim. Tem assim, ó, com xadrezinho. Tem desses aqui, tem paninhos, ó. Ai, ó, que bonitinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui tem vários, ó. No xadrez. Borboleta. Ó, bordadinho. Lindos. Aqui é puxa-saco que tem. Tem bastante coisinha aqui. Quem não gosta de uns paninhos, né? Dono de casa sempre gosta desses paninhos fofos. Bom, acabou de chegar aqui uma novidade. Gente, a moça, uma conhecida lá do Instagram, acabou de me mandar de presente aqui uma passadeira. Tem R$2,70. Daquelas peludinhas, igual o tapete que eu tenho no meu quarto. Gente, isso aqui é muito bom. Lavo na máquina. Já tenho há anos que eu comprei dela, aquele do meu quarto lá. Ó, super macio. Bem acabadinho. E ela é bem de qualidade, sabe? Vou deixar o contato pra vocês dela. Maravilhoso o tapete. Muito, muito bom. Olha aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui no meu quarto que é igual. E ela mandou também uma passadeira e mais um tapete. Ó, esse aqui. Esse aqui é muito antigo. E eu lavo na máquina sempre, gente. Bem maciozinho, ó. Sempre tá igual. Não estragou nada. Eu lavo com sabão líquido sempre. E dou uma batidinha e coloco no varal. Até coloquei agora há pouco, eu lavei o branco. Que também comprei dela. Só joguei aqui pra gente ver. E as meninas, as gatinhas já vão brincando aqui. Então vocês imaginam ali, ó, vai ficar bem bonito na minha sala, né? E daí liga a lareira, parece que fica quentinho. Eu amo tapete peludinho. Maravilhoso. Super gostei, vai ficar super bonito aqui na minha sala. Quando eu colocar aqui essa semana, que eu vou fazer umas mudancinhas aqui, daí vocês vão ver. Ó, ela mandou uma passadeira gigante e um tapete menor, ó. Esse aqui eu gosto pra colocar no banheiro. Lá no meu banheiro. Nossa, gente. A passadeira tá toda dobrada aqui, não dá pra desdobrar pra mostrar, porque a mãe está deitada. Olha isso, muito branquinha. Até lavei, tá lá no varal, lá coloquei na marcenaria. O outro branco é muito fácil de lavar. E é bom que é rapidinho, seca no minuto, né? Fiz um cafezinho, tá um cheiro bom aqui, ó. E a torrada, gente, tô amando a minha torradeira aqui da Arno, tá? Maravilhosa, fica muito bom. Coloco no número 3 e a torrada fica assim, perfeita. Abri lá o vasinho de flor que eu falei pra vocês, ó. Que lindo. Maravilhoso, ó. O modelo do vaso, que graça. Esse aqui eu já tinha ganho dela, né? Muito bonitinho. Muito fofo, fácil de lavar. Olha, gente, parece bem natural. Olha isso aqui. Muito lindo, né? Ficou muito bom aqui. Olha onde tá a Jade. Gente, gatos, qualquer coisa que tiver no alto, eles sobem e ficam, ó. Tá gostando. Você acredita que tá começando a garoar? Puxei o varal ali na cobertura. Agora coloquei as banquetas no lugar. Já vou colocar as cadeiras também. Pedi licença pra Jade, né? Tem uma gata maluca aqui. Ó. Todo dia esse horário ela dorme. Só porque eu tava limpando aqui, ela tava me enchendo o saquinho. Né, menininha? O que que você tá aprontando? Quando depois, menina, que você tá aprontando aqui? O que foi? Bagunceira. Ó, aqui também limpei. Que foi, doida? Aqui também, coloquei os tapetes já. E é isso, eu quero colocar um pouquinho mais de terra nesse vaso. Vou lá buscar, que tá lá na marcenaria. Vou apagar a luz aqui, né? Porque já coloquei até caixinha de areia, ó. Tudo, passei pano aqui na bancada. Aqui também já coloquei tapete. Ai, tô bem feliz, tudo tá limpo agora, né? Vou só passar um pano bem passado ali na beira da porta. Porque você já vai começar a tá garoando, né? Então vai chover. Só pra tirar aquele pó ali antes de chover de verdade, né? E tomara que chova, né, gente? Porque chega, né? Tá muito seco. Pelo menos aqui em Curitiba tá demorando muito pra chover. Guardar todas essas coisas aqui no lugar. E mostro pra vocês tudo finalizadinho aqui. Okay.